about to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me. Now looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliché. Bom dia, gente! Chegamos aqui em Maragogi, o passeio mais aguardado pelo Cláudio. Isso aí promete, gente. Né? Promete. Gente, ele estava querendo muito esse passeio e realmente, né, pelas fotos que a gente viu, filmagens daqui, aqui é muito lindo, gente, muito lindo mesmo. E aí a gente vai passar o dia por aqui hoje. A gente pegou o ônibus para vir, né, junto com a agência da CVC, a AWS. A gente veio de ônibus, demora mais ou menos aí umas 2h30 para chegar aqui de ônibus. Mas a gente veio num ônibus bem confortável, então não deu nem para sentir, sabe? Foi bem tranquilo. Vamos ver na volta, né, que na volta eu acho que junta muita gente ao mesmo tempo, disso demora mais para voltar. E aí é oferecido alguns passeios para nós no ônibus, e aí a gente vai fazer passeio de lancha, passeio de bug, vai ser bem legal. E aí foi o que a gente escolheu para poder fazer e aí eu mostro para vocês. O Benício já tá aqui, ó, na piscininha, né, Benício? Você quer que a mamãe entra? Bom que a piscina é rasinha daqui, gente, olha. Tem outras pra lá, ó. Que legal, mais duas pra lá. O Bernardo tá trocando de roupa. Daqui a pouco ele vem, tá? Standing underneath the lights, look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets. Yesterday has gone to sleep. All that's left is you and me. I can promise you're the only thing I see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds be caught up in a dream. Quiet voices in the night. Time is running out of sight. A lonely wind is passing by. Tries to carry all the whispers that it finds. The walls are listening when we talk, making echoes as we walk. Só quer saber de mergulhar. O Bernardo aproveitando, né, Bernardo? Muito, gente. Olha tanto. Eu quero pegar ele. So
got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in the trash now. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emily. Tá gostando, amor? Nossa, gente, que experiência incrível. Lindo. Nossa. Muito lindo, ó. Por mais que o tempo não tá tão aberto, mais os peixes apareceu e dá pra ver tudo, Dá ó. pra ver tudo. É cristalina a água. A água é cristalina, não tem como Lindo, não ver, lindo. Não. Olha Que tanto de isso. peixe aqui, olha que tanto aqui, olha. Nossa, maravilhoso. I can't believe it's already over. Too late to talk and fix whatever's broken. I always thought love like ours would last. I never knew love could pass. Tomorrow comes and you are not around. Feels uneasy. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emily. Voltamos e olha onde esses meninos estão, gente. Tava doido pra vir na piscina, olha que legal. Tem várias piscininhas dessa aqui com golfinho, ó. Olha que lindinho. Agora os dois tá aqui. É bom que é bem rasinho, aí dá pro Benício ficar tranquilo. E ali da minha mesa eu consigo olhar, ó. Tá quente, Bernardo? Tá? Ah. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. Hora de almoçar, né, gente? Agora muito boa. Hoje nós queremos comida, né, amor? Depois de uns dias comendo petisco e petiscando e tudo mais, hoje aproveitamos que tem self-service, só que é balança, né? E a gente pegou a comida, ó. Tem várias opções lá, mostrei pra vocês um pouquinho. Aí pegou um pouquinho de cada aqui no pratinho do Cláudio, ó. Tem de tudo um pouco aí. Tem até... O que é isso aí de camarão? Tem lasanha de camarão, purê e lasanha de linguiça. É Olha, lasanha de linguiça mesmo. que legal, hein? Bernardo tá aqui almoçando, ó. Quase terminando já. Coloquei um pouquinho de cada coisa pra ele. Macarrão, arroz, batata frita, frango. Tá bom, Bernardo? Gostoso? Aqui é um suquinho de maracujá, ó. Benício também tá aqui comendo, ó. Coloquei um pouquinho de macarrão, batata e frango pra ele, que ele não gosta de muita coisa. E aqui, gente, eu tinha até começado a comer e tinha esquecido de gravar pra vocês, ó. Coloquei arroz, feijão, coloquei farofa, banana milanesa, batata frita, maionese e frango, que eu peguei ali à parte, ó, que o meu caiu no chão. Aí o Cláudio voltou lá e pegou mais. E aí, ó, o Cláudio pediu uma água com gás, eu pedi uma água tônica. E é isso, os meninos estão tomando suco de maracujá. Vamos almoçar aqui que depois a gente tem mais passeio, né, amor? E agora, gente, ó, como o tempo tá ficando bonito. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand
Viemos de bug, gente, para essa praia aqui, que é a praia de Antunes. Olha que praia linda. Maravilhosa, né, amor? Que mar, gente. Não, agora é Olha que mar. Tem que entrar ali agora. Gente, água calminha e o mar, assim, é verdinho, verdinho. Olha que praia maravilhosa. Muito, muito lindo. Tem os barquinhos, olha, lá na frente. A praia aqui é linda, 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 viu? Ó, tiramos algumas fotinhos aqui, que o moço do bug nos ajudou. E agora, ó, o tempo tá até melhor, ó, do que quando a gente foi lá com a lancha, né? E olha que lindo. Agora a gente já vai dar uma entradinha ali. Ó, o Cláudio, ó, já tá... Porque nós tem pouco tempo aqui. São 30 minutos, a gente ficou um pouco se tirando foto. Agora mais 15 minutinhos aqui, ó. Que eles fazem umas 3 paradas. Acho que é umas 3 praias que a gente vai visitar. Os meninos tá brincando aqui, ó. Aí quando a gente vai de bug, o Benício vai dentro do bug, né? Sentadinho lá na frente, e nós estamos indo atrás. Olha lá, gente. Que mar maravilhoso. Agora eu vou ter que dar uma entradinha ali, né? Gente, olha esse mar. Olha a cor desse mar, gente. Isso não é coisa mais maravilhosa. Olha isso. Muito limpinha a água, muito verdinho. Olha que coisa mais linda. Olha isso, gente. Que coisa linda. Esse mar tá maravilhoso. Que mar maravilhoso. Olha isso. Que lindo. Lindo, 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 né? Que delícia, gente. Ah, não. Queria ficar mais tempo nessa praia. Que coisa linda. Olha o Cláudio. Tá aproveitando, né? Que delícia de água, hein, amor? Gente, muito calminha a água. Gente, aqui é uma piscina gigante. Gigante. Salgada. Nossa, linda, linda, linda aqui. Muito lindo. Nossa. Olha os barquinhos. Coisa mais linda, gente. É uma pena que a gente tem pouco tempo em cada praia, porque quando a gente vai de passeio assim de bug, eles deixam a gente pouco tempo para dar tempo de ir nas outras. Tem mais 2 praias? Mais 2 praias. Aí aqui acho que é 30 minutinhos que a gente em cada fica. uma, exatamente. Só que como a gente ficou um tempinho ali tirando foto, agora tem menos tempo. Já consumiu um pouquinho. É. Mas, gente, lindo aqui. Meu Deus. Bem que o povo falou, eu vi que muita gente falou que essa praia é maravilhosa, realmente. É linda mesmo. Linda, linda, linda. Água aqui, nossa. Que água gostosa, gente. Água fresquinha, muito boa. Que mar. Olha isso, gente. Que linda. Ai, que delícia. Olha só que delícia. Os meninos estão ali brincando na areia. Eu tô de olho neles daqui, sabe? E aí o Cláudio entrou aqui um tiquinho, porque eles não quiseram entrar, quis ficar ali na areia. Gente, maravilhoso. Que mar, hein, amor? Gente, ó, dá vontade de sair daqui, né? Ai, que praia gostosa. Aqui, gente, aqui, pelo menos assim, das que nós fomos, eu acho que eu mais gostei. aqui, né? Ó. Nossa, muito calminha e o mar limpo demais. Olha. Nossa. Essa cor aqui eu nunca vi, não. Maravilhoso. Que delícia. Do jeito que você gosta. Do jeito que eu gosto. Totalmente sem onda. Eu gosto assim. Desse jeitinho. Olha, e a água não é gelada, né? Não. É morninha. Muito boa. Ai, gente, maravilhoso. Que lugar lindo. Olha isso, gente. Que coisa linda. Sem filtro, hein? É assim mesmo o mar. Ele é dessa cor aí que vocês estão vendo. Muito lindo, perfeito. Agora viemos na praia de Barra Grande, gente. E olha que praia mais linda. Nossa, é muito lindo aqui, olha. Tem aquelas escadas ali que sobe pra lá. Muita gente tira foto ali, ó. E lá na frente tem vários enfeites para tirar foto, mas a maré tem que estar baixa. Que aí eu acho que forma a faixa de areia, né? O caminho de Moisés. É isso que ele falou. Quando a maré tá baixa, né? Aí o Isso. pessoal enfeita lá, tira foto. É, aí dá pra tirar foto. Hoje tá alta, tá vendo? Aí não dá pra gente ir lá. Já Tá tá lá tarde. na frente. Já tá de tarde. Olha que lindo, gente. Que mar azul. Coisa mais linda. Isso aqui tava carregando ele pra devolver pro cara? Tá carregando ali. Cláudia entrou lá, gente. Tiramos algumas fotos ali naquela escadaria. Cláudia entrou lá, o Bernardo também tá lá, gente. Que mar lindo. Lindíssimo aqui. Eu e o Benício estão aqui, ó. O Benício comendo. E estamos aqui. Eu acho que é a nossa última praia, a última parada. A gente vai voltar pra praia que a gente tava lá. Mas linda, gente. Linda, linda, linda. Olha. Coisa mais linda. Perfeita, né? Tá boa a água, amor? Boa demais. Bem fresquinha. Agora o tempo limpou de vez, né? Limpou. Nossa, agora Tá sim, lindo, ó. não tá? Tá lindo o dia
água. Gente, olha só que água. Aqui Que é assim, céu, né? que mar, olha. É uma hora que chove. É, não, já aqui abre chove aqui, passa 1 hora, já acabou tudo, já limpou tudo. bom, viu, gente? Lindo aqui. A água gostosa demais, a água quentinha. Como é que é o nome aqui mesmo? Esqueci. Eu É esqueci Barra, também. Barra Grande. Acho que é isso. Acho que é Barra Grande. Alguma coisa assim. É o nome de tanta praia, né? É, A gente muita esquece. praia. Só que já Mas fomos. olha a cor desse mar, coisa É, mais. só que nós já fomos em 3 praias aí. É. Foi, a gente parou pra tirar uma foto no bug. É. Foi muito legal. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you, I'm not without you. Mais um dia por aqui, né, gente? Bora tomar café. O Bernardo já colocou lá pra ele, ó. Pegou cachorro quente, o waffle. O Bernardo amou esse waffle, né, Bernardo? Se deixar todo dia tá comendo esse. Olha que delícia. Isso que é o quê? Torta? Essa é uma torta. É uma torta de legumes. Ó, que chique. E o Cláudio, ó, tá aqui. E pegou aquela carne de novo, gente, que eu falei com você. Essa carne é muito gostosa. Ele pegou essa carne aqui, gente, que ela é muito gostosa. É uma carne de sol com nata, com creme de nata, eu acho. Fica muito gostosa. Aí pegou cachorro quente também, ovo mexido. E omelete. Ó, omelete Tem. no café. É, ué. A gente não tem esse costume, né, de comer omelete Ué, no já café. tô vendo. Ué, pegar esses costumes também locais aqui, ué. Aí pegou suco ali de laranja. Ah, bom, viu, gente? Né? Muito bom. Olha que delícia, gente. Fui lá e peguei pra mim cuscuz de carne de sol. Olha que delícia. Nossa, tá bonitão. Eles fazem alguns e deixam ali, né, pra você pegar. Depois eu quero comer um waffle ainda. Ai, gente, aproveitar os últimos dias, né? Ó, peguei um cafezinho. Benício que tem bolo e melancia ali, que ele tava comendo. E iogurte. E o Cláudio já foi lá colocar mais. Já foi servir mais, gente, ó. E o Cláudio é café pesadão mesmo, ó. Agora tem batata doce e linguiça. É mandioca, não? É batata doce? Batata doce. Ah, tá. Aqui o outro, aqui, ó. Ah, o outro quer provar a linguiça. Vamos provar, hein? Ele ama linguiça. Eu gosto muito. Gente, agora eu fui lá e peguei um waffle, ó. Que delícia. E ainda coloquei uma caldinha de chocolate. Fica maravilhoso, viu? Muito bom mesmo. Olha que delícia. Sobremesa, né? Sobremesa do café da manhã. Bom demais. Fala oi com ela, Benício. Fala oi. Fala oi, Qual que é seu nome? I just don't know what to do if you go. I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without
Mais um dia por aqui, né, gente? Hoje é quinta-feira e a gente veio na praia de Ipioca, amor? Ipioca. Ipioca. Gente, e me surpreendeu. Muito linda. Eu não tinha ouvido falar nessa praia, a gente foi pesquisando e achou ela, né? O Cláudio olhou. E aí a gente surpreendeu, né, amor? Nossa, tô muito feliz hoje. Muito linda, gente. Que mar verdinho. Mar lindo, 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 lindo. Calmo. E aqui é muito tranquilo, porque a gente tinha visto que dava pra vir só de ficando no Beach Club, né, amor? Isso. Mas aí a gente viu uma dica lá no TikTok da moça falou pra colocar churrasquinho da Edjane, né? É, isso mesmo. E aí a gente conseguiu achar. E aí fica bem pertinho, o Uber parou ali, nós veio de Uber. E aí rapidinho a gente achou a praia aqui. E aí foi ótimo, né, amor? Bom demais, gente. Tem os beach clubs aqui perto. Só que essa praia não é beach club não, é uma barraca normal, quiosque normal, igual a gente vê em outras praias, né, no Sudeste. O preço até melhor, é que a gente viu até agora, os preços melhores. E assim, gente, sem brincadeira, me maravilhoso, né? Me surpreendeu. Me ganhou aqui. Sabe aquele lugar que você não cria muita expectativa e a hora que você chega, você fala assim, meu Deus. Gente, muito parecida com as praias de Maragogi que a gente viu ontem. Muito linda mesmo. Perfeita. Falando em Maragogi, gente, a gente amou o nosso passeio ontem para Maragogi. Eu tava com um pouco de medo de ir pela distância, né? Que era 2h30 de ônibus. Achei que ia ficar desconfortável e ficar ruim de ir. Mas não, foi super tranquilo. O ônibus que a gente foi tinha ar-condicionado, os bancos super confortáveis. Então, assim, os meninos foram confortáveis, nós também fomos confortáveis. Foi muito bom. Quando nós chegamos lá para poder fazer foto com os peixes, né? O tempo fechou e choveu um pouquinho, então a gente não conseguiu um céu azulzinho para tirar as fotos. Mesmo assim, as fotos ficaram lindas, gente. Tem um moço que fica lá tirando as fotos do peixinho, aí a gente foi e fez com ele, né, as fotos, porque ele sabe tirar num ângulo que fica bacana. E aí a gente foi no passeio de bug, né, e fez a lancha. O bug, gente, para ser bem sincera, a gente não gostou muito dessa vez, né, não foi igual lá na Praia do Gunga, que foi tranquilo. Dessa vez a gente não gostou muito porque eles quase não ficaram nas praias, sabe, eles chegavam pra gente tirar foto, a gente ficava 15 minutos e já ia embora. Então a gente não conseguiu aproveitar, foi mais tirando foto, sabe? Que a gente ficou lá nas praias de lá de Maragogi. E a gente chegou lá, já era o quê, amor? Umas 10 horas? Quem chegou lá em Maragogi? Já mais de 9 horas. Mais de 9 horas, eu acho, gente. E 2h30 a gente veio embora, vocês acreditam? A hora que o sol tava rachando, que abriu tudo, que tava lindo, a gente veio embora 2h30 porque a gente tava com a agência, né? A gente fechou com a agência da CVC, que é a AWS. E a gente foi com eles, mas a gente arrependeu de ter ido com eles, gente, porque é muito corrido e eles querem ir embora muito rápido. Então, eu e o Cláudio estavam até conversando, né? Se nós viermos numa próxima, a gente vai alugar um carro e vai por nossa conta, né? Com certeza. Olha, dica para Maragogi, se você estiver em Maceió, alugue um carro, sei lá, vai por... Ou então... Maceió não! Maceió sim. Aí, pessoal, porque indo por conta própria, né? Você vai, fica a hora que você quiser e você acha que você aproveita bem mais, porque ela é muito bonita. É lindo demais. Dá vontade de ficar lá até anoitecer. Lá é passar o dia, só que a gente não passou o dia completo. A gente falou, igual a gente falou, 2h30 a gente já tava voltando pro hotel, né? Isso. E a gente sabe que é longe, né, do hotel até lá, umas 3 horas de viagem. É uma viagem dentro de outra viagem. Isso. Porém, poderia ter saído um pouquinho mais tarde, umas 4, 4h30, porque eu acho que 2 e pouco, 2h30 nós estávamos dentro do ônibus lá. Eu tava dentro do ônibus, gente. A gente ficou nada lá. Só o passeio de lanche já é um pouquinho demorado. A gente já chegou lá, acho que era umas 11 alguma coisa, 11 horas. A gente almoçou. Fez esse passeio de bug, a gente voltou, já estava na hora de ir embora. E o bugueiro acelerando a gente o tempo todo. Esse bugueiro eu já não gostei muito, ele tava colocando pressa na gente. Vamos. Isso. Aí o bugueiro, gente, ele tava com muita pressa, apressando nós. Ele foi ótimo, ele tirou umas fotos muito boas, nossa, né? Assim, foi bom que ele tirou muita foto linda. Eu olhei as fotos que ele tirou, gente, eles são igual profissional, tira foto muito boa. Mas essa parte de ficar apressando a gente quase não ter ficado na praia, igual aquela praia de Antunes, que estava maravilhosa, a gente quase não ficou. Ficamos lá 20 minutos, porque ele ia passar em 3 praias, e tinha um horário de retorno para o ônibus. Então ele não poderia, eu sei que a gente poderia demorar muito em cada praia, senão não dava tempo de voltar. Só que nós não sabíamos que ia ficar tão pouco tempo. Então fica a dica, né, para quem quiser ir para Maragogi estando em Maceió,
vá por conta própria, eu acho melhor. mais Quem tem vantajoso. disposição para dirigir, né? Porque são 2h30 de ônibus, eu não sei de carro, né? Talvez vai levar um pouco menos. Mas quem tem disposição, gosta de dirigir, aluga um carro e vai, que eu acho que compensa mais, que você fica lá até o horário que você quer, você pega o carro e vai nas praias que você quer, compensa mais. E é assim, gente, você paga o passeio, mas na verdade você está pagando o trajeto, né? Do hotel até lá em Maragogi e a volta. Exatamente. Chegando lá, eles te oferecem vários passeios, esse da lancha, esse do bug, é tudo à parte, né? Então você tem que ir preparado, tá? As fotos lá na piscina natural, né? Tem uma pessoa que tira a foto, você não é obrigado a ficar com as fotos não, mas sabe? É tudo pago. Mas é tudo pago. Então, nada de graça, né? Não, tem nada de graça. Então você tem que ir preparado, né? As coisas lá também eu achei um pouquinho puxado o preço, até porque os guias, né, que vão, eles sempre levam a gente em lugares mais caros, que eu já percebi. Então você tem que ir preparado, sabe? E o bom de você ir de carro é que você também consegue escolher melhor os lugares que você vai ficar, que você vai comer. Fica mais independente, Você né? pode levar também coisas para comer na praia, né? Fica melhor. E aí fica a dica para vocês, né, gente? Da nossa primeira experiência aqui, foi isso que a gente percebeu, né? Mas isso foi a nossa experiência, cada um, né, gosta de um jeito, acha melhor de um jeito. Sim, foi ótimo. O trajeto não foi tão cansativo igual eu achei, porque lá foi bem tranquilo no ônibus. Foi um ônibus muito bom. confortável, O único porém é que eles voltam muito rápido, aí não dá pra você curtir a praia direito, sabe? Então nós ficou com aquele gostinho assim que deveria ter curtido mais, sabe? Mineiro, você já sabe, vai pra praia, você quer ficar até de noite. Se deixar você ficar à noite ainda lá. Tá doido, né? E sim, gente, a hora que o dia tava mais lindo no auge, a gente veio embora. Então, assim, nessa ponta a gente não gostou, sabe? E na melhor praia, né? Na melhor praia. Nossa, estava perfeito lá. A de Antunes pode ir sem medo, né? Muito Mas lindo. assim, trajeto a gente achou bem tranquilo. A gente chegou bem cansado, né? Então ontem eu nem acabei gravando mais nada pra vocês. Mas compensa muito visitar Maragogi também, que é bem lindo. Nossa, muito lindo mesmo. Mas essas são as dicas aí que a gente tem pra dar. Que eu queria ter falado isso ontem, mas não consegui, que a gente estava muito cansado. Eu fui mexer com vídeo, editar vídeo. Então eu não consegui voltar aqui. A gente pensou também numa outra dica também, para quem vai para Porto de Galinhas, é fazer o inverso, né? Tá em Porto de Galinhas e ficar um tempinho, dividir a hospedagem em Maragogi. Talvez seja uma, assim, para quem quer ficar muito tempo lá em Maragogi, porque daqui para Maceió para lá, os passeios que são pela agência, né, são bem rápidos e assim, quem quer curtir praia mesmo, não atende não. A praia é linda, mas não atende. O tempo de praia não atende. E ontem, quando nós voltamos, o Cláudio foi conversando o trajeto inteiro com o outro hóspede lá do hotel, né? E ele falou a mesma coisa, gente. Ele reclamou a mesma coisa com o Cláudio. Tava revoltado. Ele estava revoltado. Ele é de São Paulo, né? Ele falou que estava revoltado, porque o certo é ficar até mais tarde. A hora que estava mais bonito o dia, a gente veio embora. Porque ele falou que ficou revoltado, porque não é barato, né, gente? Não é barato. Pagar para ir, pagar os passeios e assim você voltar rápido. Então, a gente ficou um pouco frustrado nessa parte, né? Mas aí fica a dica para vocês, porque quando a gente vem a primeira vez, a gente não tem conhecimento, não sabe, né? Como que é e tudo, agora a gente já sabe. Então, Aí se a gente voltar, a gente já sabe como fazer. Aí você vai fechando o passeio logo dentro do ônibus, do traslado do aeroporto para cá, e o guia, lógico, ele tenta te convencer. Eles te empolgam, né? Te empolgam. E realmente teve um passeio muito bom, igual o do Guia, vale a né? pena. Vale a pena. O problema é só mesmo a pressa. Essa pressa deles. E aqui, gente, não tem jeito. Você tem que vir e fazer os passeios, senão você não conhece nada, né? Você tem que ir em outras praias. Você ficar só numa praia, né? É bom pra conhecer mesmo. As praias centrais, gente, dá pra entrar? Dá, mas não são tão bonitas quanto essas que a gente tá vindo. Essas são mais bonitas, As não? mais bonitas são mais distantes, então tem que vir preparado para poder pegar um Uber, pegar um passeio desse. Aqui é tudo bonito, né? Tem um passeio dentro do passeio. Não. Meu filho, você tem o passeio que você vai até lá, chega lá, tem mais 3 passeios, que leva mais 3 passeios e assim vai. Sim. Aí você tem que escolher o que faz mais sentido, né? Dependendo do quanto você trouxe para gastar também. Né? O Cláudio estava falando uma coisa que eu ri dele até. Ele falou assim, aqui é igual construção, a gente programa que vai gastar um tanto, quando você vai ver se está gastando mais. É a mesma coisa de construção. Você é a mesma coisa, gente. Uma casa é um valor. Aqui tem muito passeio. E tem passeio que às vezes a gente prefere fazer com a agência, que sai mais em conta do que a gente ir por conta própria. Tem isso também. Então tem que fazer as contas e ver o que compensa, né? Igual a gente vai para uma manhã do São Miguel dos Milagres. São Miguel dos Milagres. Para ir de São Miguel dos Milagres, a gente vai amanhã com eles também. Então pra gente acha que vai compensar ir com eles. Maragogi eu já acho que já não compensou, então assim a gente vai vendo. Do Gunga compensou, a gente gostou muito, a gente ficou lá um bom tempo, deu para curtir, então, né? Vai de cada dia que a gente vai com eles, né? E outra coisa Mas no geral é bom. E outra coisa que eu percebi, gente, nós estávamos conversando hoje, que os guias te levam só para os beach clubs, né? Então você
procurar uma alternativa fora do Beach Club. Se tem uma alternativa, dá para você vir e fica mais em conta também. E você vai aproveitar a praia. Claro, não vai ter o mesmo conforto. Lá tem banheiro, tem espreguiçadeira, tem um monte piscina, de coisa. né? Tem até playground, essas coisas. Só que aqui você paga bem menos, né? Igual a gente tá aqui hoje. Hoje mesmo, quando o Cláudio pesquisou, só aparecia Beach Club. Não aparecia que dava para curtir a praia sem Beach Club. Aí eu fui pesquisar no TikTok. No TikTok tem várias dicas. Aí eu vi uma menina lá falando daqui, a gente veio pra cá e deu certinho. Não precisamos pagar Beach Club, né? E aí a gente trouxe até umas coisinhas pra comer também, gente, porque o Cláudio tinha passado no supermercado, que aí sai mais barato, né? Você compra no supermercado água, suco, um bolo igual eu pro Benício, um sanduíche, sai bem mais barato. E tem coisa que não tem aqui na beira da praia, né? Que o menino come, mas não tem, né? Mas aqui onde a gente tá, a gente tem que consumir pra poder usar aqui o guarda-sol, cadeiras, né? Mas já ajuda, né, a gente trazer umas coisinhas para comer também. O Benício já tá aqui fazendo um castelinho. É castelinho de areia, Benício? Não, é vulcão. É vulcão? Ah, que lindo o seu vulcão! Muito lindo! Que lindo! Você colocou até palitinho? Dois palitinhos. Nossa, que lindo! Ah, muito lindo. Gostei. Dois marrom. Dois marrom? Sim. Muito lindo. Parabéns. Né? Gente, olha esse mar, que coisa mais linda, olha. Mesmo a gente ficando um pouco mais para trás, olha isso. E aqui é bom, não tem música alta, não tem bagunça. E a gente gosta de lugar mais tranquilo, a gente prefere. E o mar é calminho, viu? Pra gente que tem criança, ó. Então dá certinho para os meninos aproveitarem. O moço falou que mais tarde, lá para as 3 horas, sobe a maré, né? Aí é bom aproveitar agora. Chegou o nosso almoço por aqui, gente. Olha que comida linda. A gente pediu o almoço que estava tendo aqui hoje, que vem arroz, farofa, batata frita, pirão. E aqui, ó, tem uma porçãozinha de camarão. Olha que delícia, gente. Que lindo o camarão. E pedimos também, ó, uma jarra de suco de laranja e pedi para mim uma coca. E aí a jarrinha pro Cláudio e pros meninos, que todo mundo quer tomar suco. E hoje deu vontade de uma coca. Tô evitando esses dias tudo. Hoje eu falei assim, hoje eu vou ter que tomar uma latinha. Ó, que delícia. Aí trouxeram os pratos aqui. Agora a gente vai almoçar, gente. Olha a cara disso, que delícia. Não, eu falei com o Cláudio, tava com muita vontade de vir pra praia e comer camarão. E agora tô matando minha vontade, né? Peguei uma aguinha de coco aqui, gente, delícia. Com essa vista aqui desse mar lindo, ó. Coisa mais linda. Nossa, tá boa, viu? Bem geladinha. I will get close to your heartache if you want to open your door. I'm feeling kinda lost when your mind is hiding whatever that is choking your E olha chest. só, gente, entramos todo mundo aqui na água. Que delícia! Muito bom, que água boa, hein? Aqui realmente, para passar o dia excelente, dá pra poder ter dentro d'água. Calmo, viu, gente? Muito calmo. Vazia a praia. Bem tranquila mesmo. Pra criança é ótimo, viu? Ótimo. Acho que é a melhor praia pra criança até agora. A melhor, eu gostei mais dessa aqui, viu? Foi a melhor até agora. Gostei demais dessa aqui. Linda, vazia e o mar tranquilo. Muito bom. Maybe you'll make up your mind now. I'm here by your side. So let it all out on me. Meu Deus do céu, gente. Deixa com o pai, vai ser tranquilo. O pai. Daqui a pouco o Benício. Gente do céu, cada aventura, cada susto que dá no coração da mãe. Nossa, Deus. Tá aprendendo, hein? Ver que mergulhou. Caiu uma água no olho dele e acho que ele mergulhou. Gente, vocês viram o mortal que eu dei? Viram? Dei 2 mortal. O Bernardo perdeu o medo mesmo, hein? Nossa, Deus. Antes ele ficava morrendo de medo do mar. Agora tá virando até mortal. Tá doido. Oh, I will hold you in the dark, make you forget about what's wrong. Let
if you want, open your door. If that's what you want, then baby, try to believe me when I say that you can tell me anything. I can see it in your eyes that you're shaking, 'cause you're holding it back. Maybe you'll make up your mind, now I'm here by your side. So let it all out of me. Let it all out of me. Oh, I will hold you in the dark, make you forget about what's wrong. Let it all out of me. I can see it in your eyes that you're shaking, 'cause you're holding it back. Maybe you'll make up your mind, now I'm here by your side. I'm here. Nós estamos indo embora agora, gente. Olha o caranguejo ali, ele é meio azulado. Siri, né não? É Siri. Acho que é caranguejo, não? Caranguejo ou é Siri, gente? Ai, eu não sei a diferença não. Chegamos aqui no nosso quarto, né? Acabamos de voltar lá da praia. E, gente, olha só. Eu olhei e falei assim, ai, o que é isso em cima da cama? Gente, olha que legal. A moça da limpeza passou por aqui hoje, ó. Tudo limpinho e organizado. E olha só o que ela fez com a toalha. Que bonitinho, gente. Parece um menino sentado na cama, né? O Benício chegou e já ficou olhando assim porque tava escuro o quarto. Olha que legal, o carinho que ela fez aqui, que bonitinho. Aí o boné do Benício tinha ficado aqui, ó, ela colocou em cima aqui. Ficou muito legal. Olha, você vê cada coisa que eles sabem fazer com toalha, né? Nossa, bom demais, muito legal. Os meninos já queriam vir aqui mexer. Eu falei, não, espera aí, deixa eu gravar. Olha, voltamos com o quarto todo arrumadinho. Eu já deixo mais ou menos arrumado, né, gente? Porque eu sou daquelas que não quero deixar bagunça pra moça. Mas ela limpou tudo bonitinho aqui, ó. Tudo certinho, tá cheiroso o quarto. E é muito bom, né, gente? Daqui a pouco eu volto pra casa, aí sou eu pra fazer as coisas, né? Então eu tenho que aproveitar. Bom demais, voltar com tudo limpinho, lençóis trocados. Ai, que bênção, né? Já é noite por aqui, arrumamos e viemos comer o famoso chiclete de camarão, né? E aí viemos aqui no restaurante Imperador, é isso? Imperador dos Camarões. Imperador dos Camarões, o restaurante. E, gente, aí a gente escolhe aqui, ó, por esse tablet aqui, para essa telinha. E a moça até trouxe aqui, ó, pro Benício colorir, ficar quietinho, ó. Sentamos aqui fora que achamos melhor, né? E aí vamos pedir o famoso chiclete de camarão, que o Cláudio tá me falando disso desde quando antes de nós vir pra cá, e vocês também falaram bastante. Quando a gente programa a viagem, a gente já pensa até no que vai comer, né? Assim, no prato mais, assim, típico que tem na região e tal. Eu acho que é esse, se não for esse, né? É um dos mais típicos, né, amor? Foi o pioneiro, ele parece que o dono aqui que criou, né, esse prato, né? Que a gente ficou sabendo. E é isso, agora é pedir pra poder experimentar, né, amor? Tá colorindo? Eu quero Azul. Então faz aí, colore com azul. Que legal! Já pedimos aqui a bebida, ó, já chegou um Schweppes pra mim. Aqui eu pedi um suco de limão que o Cláudio e os meninos quiseram, né, amor? Tá bom? Bom demais, né? Foi bem rapidinho, né? Muito rápido. Tô curiosa pra esse chiclete de camarão, hein? É, vamos aguardar aí, né? Vamos ver. A lagosta azul do Benício. Que linda, hein, Benício? Tá lindo. Seu lagosta azul? E agora qual cor você vai colorir? preto. O preto? Preto. Hey, do you remember 20-something years ago? Those cold nights in December. Olha, chegou o chiclete de camarão, hein? Chegou, Que ansioso delícia, aqui, o ó. moço serviu nós, gente. Nossa, que chique, hein? Muito chique, você viu? E puxa mesmo, deixa eu Vamos ver ver. se puxa mesmo. Olha, o negócio puxa mesmo. Aí pediu um espaguete aqui pro Benício, né? Como guarnição mesmo. Porque ele come só macarrão, gente. Benício, ele gosta de macarrão, melancia e bolo. O Bernardo, ó, pediu um prato aqui, ó, com arroz. Não, arroz não, ele pediu o macarrão ao invés do arroz. Purê e frango, ó. Tá bom, Bernardo? Muito bom, gente. Lindo o prato dele, ó. A moça acabou de servir nós aqui. And the sound of the falling snow, the
fireplace warming us, the VHS movie box. É muito bom. Meu Deus, muito gostoso. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back, rewind. Nossa, é bom demais, viu? Bom, né? Gente, bem queijudo. Muito queijudo. Muito bom. É muito bom. Aí vem de acompanhamento uma batatinha e arroz, né? Batatinha palha, né? É, Nossa, perfeito. muito bom. O que você tem a dizer sobre o chiclete de camarão, amor? Bom ou não? Muito bom, gente. Bom demais, gente. Perfeito, Que viu? camarão gostoso, né? Bom, muito bom. Muito gostoso. É bem queijudo, sabe? É Tem bastante bem. sabor de queijo. Nossa, oi. Muito gostoso, bom. hein? O ponto do camarão muito gostoso, Não né? é? Muito perfeito. Quantos de 10, amor? Muito chique esse prato, viu? Como diz o Bernardo, quantos de 10? 10 de 10, muito bom. Hã? Não? Bernardo não quis, né, Bernardo? Seriam 11 de 10. 11 de 10. Turn around and show your face. Let me see parts of you. Oh my, our bodies interlace, slow and easy. Nunca comi um petit gâteau tão gostoso. O Bernardo quis pedir sobremesa, eu e o Cláudio já tava muito cheio. Então a gente pediu um petit gâteau com sorvete de creme, veio um chantilly em cima com morango. Maravilhoso. Jogou a calda quente, vocês viram aí? Que lindo. Chique o negócio aqui nesse restaurante. Muito gostoso. Pelo menos uma experiência gastronômica na vida, né? Não, essa experiência aqui valeu cada centavo. Valeu, gente. Bom Que demais, restaurante viu? bom, hein? Bom, Bernardo? Perfeito, gente. Muito, muito bom. É farinha láctea, gente, que tem aqui com canela e calda de chocolate. Perfeito demais, viu? Muito, muito bom. Ó, nós estamos aqui tudo degustando, né, amor? Nossa, perfeito. Bom Perfeito, demais. gente. Mas ainda bem que nós estamos dividindo, que é grande. É. Tinha muita coisa, né, amor? Eu acho que uma Uma pessoa pessoa sozinha, sozinha, assim, se não, Depois né, de jantar, assim. fica um pouco até enjoativo também, uma pessoa sozinha. É, sozinho enjoativo, mas o sorvete quebra o doce, né? Nossa, Muito bom. demais. O Benício não quer. O Benício não quis, gente, vocês acreditam? Já encheu muito com o macarrão. Agora viemos dar uma andadinha aqui, gente. A noite aqui é muito gostosinha, né, amor? Gente, muito gostoso, bacana demais de andar Olha, aqui é bem hoje. cheio, menina. Já é mais de 9 horas e tá bem cheio. E o motorista do Uber falou que tá vazio. É, ele falou que tá vazio. É. Pra mim isso é cheio, né? Porque é época de dezembro e janeiro, né? É. Porque chega até fechar essa avenida aqui, ó. Isso. Lota E demais. pra gente tá cheio. Gente, é muita barraquinha, muito comércio, muita lojinha. É até gostoso de andar. É gostoso. E, se fosse eu e o Cláudio, nós ficávamos andando aqui, meu nós filho, não pegava Uber aqui, não. por muito Só tempo. andava. Mas os meninos cansam, né? Igual o Benício ali já cansou, ó. Ele Tá com sono aqui, ó, também. querendo dormir aqui no meu colo. Praia é cansativo, né, gente? Cansa, a gente vê que os meninos ficam cansados, tadinho. Mas a gente precisava vir aqui hoje e a gente tá dando uma andadinha, porque é muito gostoso, porque venta aqui, né, amor? É bem fresquinho. Bem fresquinho, bom demais. Muito gostoso de andar aqui. E eu amo ver essas lojinhas, essas barraquinhas, aí eu fico parando, olhando. Muito legal, né, amor? É, toda hora que ela vê um artesanato, um negocinho. E é muito Moça, fresquinho, muito tal. gostoso de andar à noite. Estamos passando aqui em frente àquela cadeirona, a gente tirou foto bem ali, ó, tá vendo? Gente, a fila que tá ali, vocês conseguem ver? Tá uma fila ali, não para de ter fila, toda hora que nós passamos aqui tem fila. O povo tira até a noite foto ali, é bem iluminado também, né? Aí dá pra tirar. Ó, o dia que a gente veio, a gente ficou quase 1 hora na fila, acho que fomos 45 minutos. E tem muito mais gente ali na fila, viu? Gente, aqui é lindo demais à noite, dá vontade de ficar andando aqui, ó. Ih, meu filho, você nem vê o tempo passar. Porque é fresquinho, vem um ventinho bem gostoso. É lindo demais aqui à noite também, você vê o mar, assim, a orla é bem bonita. Bem estruturada. Nossa, é muito gostoso andar aqui. Várias pimentas aqui. Já experimentou 500 pimentas. Ó, um monte.
I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances.